Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Kátia Monteiro do blog Kátia Vegana e hoje eu vou ensinar para vocês uma receita que eu criei, que é um bolo de chocolate com leite de amendoim. Esse bolo tem uma textura bem parecida com a de um brownie, só que ele é muito mais fofo e a superfície formou uma camada bem cremosa que é uma delícia e para mim dispensa até colocar uma cobertura. Então eu vou mostrar logo a receita para vocês e daqui a pouco eu volto que eu quero dar umas dicas para vocês fazerem esse bolo bem certinho, tá bom? Então vejam agora a receita. Para fazer o bolo de chocolate vegano com leite de amendoim, vamos precisar de uma xícara de cacau ou chocolate em pó. 2 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de chá de açúcar de sua preferência, usei demerara, 1 xícara de chá de leite de amendoim, 1 xícara de chá de água, 1/2 xícara de chá de óleo vegetal de sua preferência, usei óleo de girassol, 1 colher de sopa de vinagre de maçã, 1 colher de sopa de essência de baunilha, 1/2 colher de chá de sal, 1 colher de sopa de fermento. Coloque todos os ingredientes em um recipiente, adicione a água e misture. Adicione o leite de amendoim e mexa até obter uma mistura homogênea. Distribua a massa do bolo em uma forma com furo no meio. Pré-aqueça o forno a 200 graus. Leve o bolo ao forno por cerca de 30 minutos. Após os 30 minutos, quando verificar que o bolo está assado, retire-o do forno. Espere o bolo esfriar completamente e retire-o da forma. Está pronto o nosso delicioso bolo de chocolate vegano com leite de amendoim. Bom, agora eu vou dar umas dicas para vocês fazerem esse bolo perfeito, porque o leite de amendoim é bem traiçoeiro. Eu já tentei fazer vários bolos, mas deu super errado. Uma vez eu tentei fazer um bolo, tipo bolo, aquele bolo branco, o bolo mais comum, que não é de chocolate, e ficou com gosto de paçoca, e ficou todo assim, parecendo solado. Então, o leite de amendoim, ele é bem traiçoeiro. Então, para vocês fazerem direitinho, vocês têm que seguir exatamente como eu falei na receita. E eu vou mostrar algumas coisas que são importantes. Uma das coisas mais importantes que eu acho para esse bolo dar certo, sair bem fofinho, é colocar aquela xícara de água. Por quê? Porque o leite de amendoim, ele é muito denso, ele é igual ao leite de arroz. Se vocês verem as minhas receitas de leite de arroz, de bolo de leite de arroz, a maioria tem uma xícara de água, que é para equilibrar, para ele não ficar muito denso. Eu já fiz esse bolo de chocolate com leite de amendoim sem a xícara de água, com uma xícara só de leite de amendoim, e ele ficou solado. Por quê? Porque ele é um leite muito denso e muito oleoso.
Então, não deu certo pra mim. Uma outra coisa que é muito importante usar... Pera aí que eu vou mostrar. É essa forma aqui. Essa forma, ela é muito importante. Porque ela tem um furo no meio. E eu já fiz com essa aqui. Já fiz duas vezes com essa. E deu super errado. Então, é essa forma aqui. Deixa eu mostrar aqui, né? Olha como ela é. Aqui. Pronto. É a forma com furo no meio, né? Se você não tem essa forma, tudo bem. Você pode fazer com a outra. Mas não vai sair tão fofo o bolo. Eu acho que essa forma com furo no meio, eu acho que ela distribui melhor a massa. Então, o bolo fica muito fofo. Enquanto que com o outro, eu não deu certo. Então, eu nunca faço com aquela outra, tá? Mas se você quiser testar, ela vai ficar com a aparência bem mais dura. O bolo vai ficar bem mais duro se você fizer com o outro. Se você quer ele bem fofo, é melhor fazer com aquela com furo no meio, tá bom? Bom, agora eu vou mostrar pra vocês o que eu já queria mostrar, que é a superfície do bolo. Que ela formou uma camada bem cremosinha. Eu não sei se eu consegui mostrar isso no vídeo, então eu vou tentar mostrar agora, tá? Olha aqui, ó. Olha só. Ficou, ó, uma camada bem... Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui assim também, ó. Olha só a camada que ficou. Eu achei super interessante, ó. Tá vendo? Ele tá parecendo bem um brownie, né? Mas esse aqui tá parecendo um brownie porque eu coloquei ele na geladeira, então ele endureceu. Mas o que ficou fora da geladeira ficou bem fofinho, tá? Então se você quiser que ele pareça um brownie, a dica é botar ele dentro da geladeira, que parece que ele tem uma reação, que ele fica assim, ó. Fica bem brownie mesmo. Outra coisa importante, se vocês vão servir sem cobertura, como eu serviria? Porque eu acho que esse bolo, ele dispensa cobertura e recheio. Porque eu acho que ele já é muito interessante, muito cremoso. Ele tem uma textura que parece um brownie, só que um brownie mais fofo, como eu já falei. Então, eu serviria ele puro, sem nenhuma cobertura. Mas para ele ficar bonito na hora de servir, de colocar em uma bandeja, em algum lugar para você mostrar para seus amigos, é importante que quando ele estiver aqui, ó, você deixe essa superfície... que ficar para cima. Então vocês viram que eu coloquei um prato, eu virei assim e depois eu peguei a bandeja e virei de novo para poder ele ficar para cima. Porque se você pegar aqui e virar de uma vez, ele vai ficar com fundo e o fundo é feio. O legal é você mostrar a parte de cima. Se você não vai botar cobertura. Agora se você vai botar cobertura, aí não tem problema, você pode tirar da forma do jeito que você quiser. Uma coisa que eu acho bem interessante nele, ele tem um leve sabor acastanhado, como se tivesse uma castanha, que eu acho que é por conta do amendoim. Então é um sabor de chocolate, mas com algum sabor meio acastanhado. Eu chamo assim, acastanhado, como se tivesse uma castanha. Eu nem sei se essa palavra existe, tá? Mas como se tivesse uma castanha, certo? E sinto leve sabor de amendoim, mas bem leve, prevalece sabor de chocolate. Só que ele não é um bolo que tem um sabor tão intenso de chocolate. Se você quer um bolo vegano que impressione, que tem um sabor muito forte de chocolate, a dica é que você faça com leite de coco. Você pode fazer o seguinte, você pode pegar essa receita, exatamente essa receita, tirar a xícara de água, porque o leite de coco não precisa de água para equilibrar, porque ele já é muito líquido. E você faz esse bolo exatamente como foi ensinado aqui, só que você tira a água e deixa uma xícara de leite de coco. Se você achar que tá muito grosso, você bota duas xícaras de leite de coco ou uma xícara e meia. Você vai dosando até ver se a massa tá boa, tá? Mas a dica é essa, não bote água se você for fazer com leite de coco. E pra mim, o melhor bolo de chocolate vegano é com certeza com leite de coco. É perfeito. É super fofo, é absurdamente fofo e com sabor incrível de chocolate. Então, se você é chocólatra como eu, faça bolo vegano com leite de coco. Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa receita. Se gostaram, comentem, dê um joinha, compartilhem com seus amigos e se não se inscreveu no canal ainda, aproveite e se inscreva agora. Beijo e tchau!